Vamos! Eles vão desconvidar nós, ó! Não, ele não quer mais. A avó disse que eu não quero mais. Não é pra querer mais mesmo. Como eu não quero mais, vó? Tu é vergonheiro, tá fazendo fiasco, tá fazendo aí, cara. Ô, vó. Um lugar chique desse, tá fazendo vergonheira dessa. Mas também, vó, é mais de 30 variedades de pizza, vó. Tem rodízio de massa, tem sopinha quentinha, tem dega de vinho, vó. Esse lugar é maravilhoso, vozinha. Tá, mas tu tá fazendo fiasco. E vocês que querem vir aqui também? Confere aí.